O sol nascia com a lentidão dos dias que não esperam ninguém. Um disco vermelho se erguia por trás das colinas de pedra, pintando o vale de um ouro cansado. O rancheiro acordava antes dele, sempre. Dizia que o deserto não dormia, apenas mudava de cor. Vivendo sozinho havia anos, ele aprenderá a falar pouco e ouvir o vento. O rancho era modesto, e uma cerca torta, um estábulo gasto, e uma varanda que rangia como um velho arrependido. Ali, cada coisa tinha uma história, e a cela queimada, o rifle enferrujado, as marcas de bala no batente da porta. Tudo lembrava um passado que ele tentava esquecer. Fora soldado. Um daqueles que cruzaram o território Apache levando bandeiras e ordens que pareciam justas, até o dia em que o pó se misturou com sangue e os gritos viraram o único idioma da terra. Desde então, ele vivia em silêncio. Trabalhando couro, cuidando dos cavalos, bebendo o mínimo para dormir, e o suficiente para não sonhar. Naquela manhã, o vento trazia um cheiro diferente. Algo entre fumaça e pólvora. Ele ergueu os olhos do balde d'água e viu no horizonte uma linha fina de fumaça subindo, tremendo como serpente no calor. Montou o cavalo sem pensar. No deserto, fogo longe significava duas coisas, festa ou morte. Cavalgou devagar, guiado pelos rastros recentes na areia, e ferraduras, pegadas de botas, uma carroça. E depois, mais adiante, sinais de pressa, poeira virada, arbustos quebrados, uma corda caída. O som do vento carregava algo que parecia um gemido, ou talvez só o estalar de galhos ao longe. Quando chegou à clareira, viu. Havia um grupo de homens, em uns 8, talvez 10, todos brancos, rostos cobertos de suor e raiva. No meio deles, uma mulher Apache, alta, forte como uma montanha, com as mãos amarradas e a corda no pescoço. Os cabelos longos e negros batiam contra o rosto dela como asas de corvo. Um dos homens gritava algo sobre vingança. Outro cuspia no chão. Matou o fazendeiro Jensen! Gritou um deles. Que apodreça como ele apodreceu! O rancheiro parou o cavalo à distância. Sentiu o gosto seco do medo, o mesmo que sentirá em tantas batalhas. Sabia o que viria. A mulher não implorou. Olhou para os homens com um olhar tão firme que fez alguns baixarem os olhos. O líder do grupo empurrou o cavalo dela para frente, e o corpo caiu pesado quando a corda se esticou. O som foi curto, seco, e o tipo de som que o vento tenta esconder. Eles a deixaram pendurada, balançando leve, e começaram a se dispersar. Um deles viu o rancheiro parado e gritou. Ei, você aí! Ficou curioso. Ela matou um branco, e a justiça foi feita. O rancheiro não respondeu. Apenas tocou a aba do chapéu e virou o cavalo, fingindo indiferença. Mas por dentro, algo doía. Esperou até o último cavaleiro sumir no horizonte. O silêncio voltou. Só o estalar da corda e o farfalhar das moscas. Ele desmontou, olhou para o corpo, e ainda balançando. O peito dela parecia imóvel, e até que um espasmo mínimo sacudiu o ombro. Um sopro. Um resto de vida. Ele ficou parado, com a faca na mão, hesitando. Cada lembrança de guerra gritava para que não fizesse nada. Deixa morrer, dizia o passado. Ela é inimiga. Mas havia algo ali que o atravessava, e talvez os olhos dela, mesmo fechados, parecessem olhar dentro dele. Com um gesto rápido, cortou a corda. O corpo caiu sobre ele, pesado como o destino. O chão levantou poeira, e o rancheiro ficou ajoelhado, ofegante, com o coração batendo no ritmo do trovão distante. Maldição, murmurou. Colocou-a sobre o cavalo e cavalgou de volta, olhando ao redor, certo de que seria visto, caçado, condenado. O deserto parecia assistir em silêncio, cúmplice juiz. Ao chegar no rancho, deitou a mulher na cama que antes fora de sua esposa, e morta há anos, vítima de febre. Ajoelhou-se, limpou o sangue seco, molhou os lábios dela com água. Nenhuma resposta. Apenas o som do vento batendo na janela. Horas se passaram. O sol morreu no horizonte. Então,
A chuva, em aquela que o deserto raramente concede, e começou a cair. Pingos grossos no telhado, o cheiro da terra viva outra vez. Ele se sentou ao lado da cama, exausto, com o rifle nos joelhos e a consciência pesando mais que chumbo. E quando o trovão rasgou o céu, ela respirou fundo. Os olhos se abriram, e escuros como a noite que vinha. O primeiro som que ela ouviu foi o estalar da lenha queimando. O segundo, o gotejar lento da chuva no telhado. O terceiro, a respiração dele. Abriu os olhos devagar, e o mundo veio em borrões. O teto do rancho, as tábuas escuras, o cheiro de couro molhado. O corpo doía inteiro, e o ar parecia ferro queimando na garganta. Tentou se erguer, mas as cordas cortadas ainda marcavam o pescoço, e o peso da dor a puxou de volta. O rancheiro estava encostado na parede, de chapéu caído sobre o rosto, rifle no colo. Dormia mal, como quem aprendeu que o perigo gosta do silêncio. Ao ver o movimento, ele se endireitou devagar. Calma, murmurou, a voz rouca de poeira e solidão. Ela respondeu com um olhar feroz, selvagem, as pupilas estreitas como lâminas. Tentou se levantar, cambaleou até a porta, mas o corpo traiu a vontade. Caiu de joelhos, arfando, arranhando o chão. Ele a alcançou, mas não a tocou. Pousou uma bacia com água à frente dela e recuou, como quem oferece algo a um animal ferido. Beba. Ela olhou com desconfiança, os lábios rachados, o orgulho mais forte que a sede. Ainda assim, depois de alguns segundos, pegou a tigela e bebeu. As mãos tremiam, mas os olhos nunca se afastaram dos dele. Durante dias, ela ficou entre a vida e o desmaio. Ele a alimentava com caldo ralo e pão duro. Trocava os panos das feridas, falava pouco e às vezes nada. No início, ela reagia como fera encurralada, tentando manter distância. Mas o rancheiro não avançava, não mandava, não pedia. Apenas fazia o necessário e voltava ao trabalho lá fora. À noite, sentado na varanda, o som da chuva misturava-se ao farfalhar das memórias. Via o rosto dela, e junto dele vinham outros, os das aldeias queimadas, das crianças chorando sob o fogo. Ele lembrava o cheiro da pólvora, o grito dos oficiais, e sem piedade. E então, a consciência, ele já tinha visto olhos como os dela, entre os mortos. Certa manhã, ela acordou e o observou preparar o café. Ele movia-se com calma, como quem teme assustar o ar. O rifle permanecia sempre ao alcance, mas nunca apontado. Ela notou as cicatrizes nos braços dele e uma longa, velha, outra recente. Notou também que ele falava com os cavalos em voz baixa, como com amigos. Quando tentou se levantar novamente, ele a ajudou, apoiando-a pelo cotovelo. Dessa vez, ela não recuou. Durante horas, ela ficou sentada do lado de fora, envolta num cobertor, observando o horizonte. Ele trabalhava em silêncio, consertando uma roda de carroça. Às vezes, olhares se cruzavam. Nenhum dos dois sorria. Mas o silêncio começava a ser menos pesado. No segundo dia de céu limpo, ela foi até o estábulo, mancando. Procurava algo, em talvez o cavalo, talvez as armas. Encontrou o arco quebrado e as flechas, guardadas num canto. Quando se virou, ele estava à porta, observando. Eu guardei tudo. Disse ele, simples. Ela encarou, medindo o tom, procurando a armadilha. Não havia. Deixou o arco no chão e saiu. Naquela noite, ele acendeu a lareira e lhe ofereceu uma tigela de sopa. Ela hesitou, depois pegou. O gesto dele era rude, mas honesto. O dela, desconfiado, mas não hostil. O tempo entre os dois começou a se encher de algo novo, respeito. Ela apontou para o peito dele e uma cicatriz em forma de meia-lua, e perguntou algo na língua apache. Ele não entendeu, mas soube o que ela queria dizer: guerra? Assentiu. Sim. Guerra. Ela abaixou os olhos. Do lado de fora, o vento começou a mudar. Um som distante, rítmico, profundo, em tambores.
Ele os reconheceu antes que ela reagisse. Levantou-se, tenso, foi até a janela. No horizonte, fagulhas de fogo dançavam no alto das colinas. Ela também percebeu. O corpo dela ficou rígido, os olhos brilhando com algo entre medo e esperança. Seu povo? Perguntou ele. Ela não respondeu. Apenas olhou para ele, longa e firmemente, como se tentasse adivinhar o que ele faria. O rancheiro caminhou até o estábulo e soltou o cavalo dela. Deixou-o pastando longe, perto do rio seco. Depois apagou o fogo e recolheu as armas. Sabia o que significava, os guerreiros estavam por perto, e o rancho agora era um ponto marcado. Voltou para dentro e encontrou-a de pé, apoiada na parede. Se quiser ir, vá agora, e disse ele. Antes que eles cheguem. Ela apenas o olhou. Nenhum movimento. Nenhuma palavra. O vento aumentou, soprando poeira pelas frestas. Os tambores ficaram mais próximos, pulsando como um coração gigante. Ele sentou-se, limpou o rifle. Ela sentou-se também, do outro lado da lareira. Dois inimigos, presos entre o dever e o destino. A noite caiu inteira, sem estrelas. O rancheiro não dormiu. O som dos tambores cessou de repente, e o deserto ficou mudo, e mudo demais. Quando o primeiro raio de sol atravessou a janela, ele saiu à varanda. Parou. Na cerca do rancho, cravadas no madeirame, estavam 3 lanças Apache, cada uma marcada com tinta vermelha. Um aviso. Um julgamento. E talvez, uma promessa. O amanhecer veio pesado, com o ar parado e o som do nada. O rancheiro sabia o que aquele silêncio significava, o deserto respirava antes da tempestade. As lanças ainda estavam fincadas na cerca, e os cavalos no estábulo batiam os cascos, inquietos. Ele saiu devagar, o rifle na mão, mas sem pressa. O horizonte estava limpo, dourado, belo demais para esconder a ameaça que se aproximava. E então, ele os viu. Primeiro, sombras. Depois, figuras. Uma dúzia, talvez mais, surgindo entre a poeira como fantasmas da terra. Guerreiros Apache, pintados de vermelho e preto, lanças erguidas, cavalos cobertos de símbolos tribais. Avançavam em silêncio absoluto. Só o som das rédeas e do vento contra as penas. O rancheiro pousou o rifle no chão. Não adiantaria atirar. Sabia que morreria antes de recarregar. Abriu as mãos, mostrando que não pretendia lutar. Quando os cavaleiros o cercaram, o som do galope cessou de uma vez. O círculo se fechou. No centro, um homem mais velho desceu do cavalo. Usava um colar de ossos e penas brancas, e seu olhar parecia mais antigo que as montanhas. O chefe. Por um instante, o rancheiro achou que fosse o fim. Mas o velho apenas o observou, longo e calado, os olhos profundos como fendas de pedra. Você salvou o espírito dela, disse o chefe, no inglês seco, mas firme. Ou roubou da morte? O rancheiro respirou fundo, sem saber que resposta o vento esperava. Cortei a corda, só isso. Respondeu. Ela ainda respirava. Os brancos não cortam cordas. Retrucou o chefe. Eles fazem nós. Atrás do velho, os guerreiros montados esperavam, imóveis como troncos. Um deles segurava o arco apontado para o rancheiro, outro observava com ódio vivo nos olhos. Eu já fui soldado, e disse o rancheiro, voz rouca. Já lutei contra vocês. Fiz coisas que não dá para desfazer. Então por que salvou uma de nós? Ele olhou para o chão. Por que ninguém mais faria? O chefe caminhou em sua direção. Cada passo parecia carregar séculos de perdas. Quando o deserto tira uma vida, ele pede silêncio. Quando um inimigo interrompe isso, o vento cobra a resposta. Nesse instante, a porta do rancho se abriu. A mulher Apache apareceu, apoiando-se no batente. Estava pálida, mas firme. Usava o cobertor dele sobre os ombros.
Os guerreiros murmuraram algo em sua língua. Um deles quase avançou, mas o chefe ergueu a mão em um gesto que calou o ar. Ela deu alguns passos, cambaleando, e se colocou entre o rancheiro e os guerreiros. Aquela cena parecia impossível. Uma mulher apache, salva por um branco, agora o protegendo do próprio povo. Os olhos do chefe brilharam, e não de raiva, mas de algo mais profundo, talvez tristeza. Ele falou na língua dela, longa e pausadamente. Ela respondeu com voz firme, apontando para o rancheiro, depois para o céu. O chefe ficou imóvel por alguns segundos. Então, virou-se para o rancheiro. Ela diz que você deu a vida dela de volta. Que a corda era o fim, mas o seu gesto mudou o caminho dos espíritos. O rancheiro engoliu seco. Eu não quero nada em troca. Ninguém pede. O deserto decide. O velho tirou um amuleto de couro do pescoço e o segurou entre os dedos. Ela pode ficar. Pode partir. É a escolha dela. A mulher olhou para o rancheiro, e depois para o chefe. Um silêncio longo se estendeu, pesado como o próprio sol. Então ela deu um passo à frente e tocou o ombro do rancheiro, em um toque firme, de gratidão. Depois, tocou o do chefe. O gesto era simples, mas carregava séculos de significado, perdão. O chefe assentiu lentamente. Os espíritos viram. Disse ele. Hoje, o deserto te vê, homem branco. Amanhã, talvez te leve. Os guerreiros deram meia volta, obedecendo ao gesto do líder. Ninguém gritou. Ninguém ameaçou. Partiram como chegaram, e silenciosos, dissolvendo-se na poeira do amanhecer. O rancheiro ficou parado, sem saber se devia agradecer ou rezar. A mulher olhou uma última vez e seguiu com eles, sem olhar para trás. O vento soprou, erguendo poeira e penas, e logo tudo era silêncio outra vez. Ele caminhou até o portão, ainda tremendo. O rancho parecia diferente e menor, vazio. A cadeira na varanda balançava sozinha, rangendo devagar, como se o vento estivesse contando uma história que ele não entendia. Por um tempo, ficou ali, olhando o rastro distante dos cavalos. O sol subia, queimando o chão, e o ar cheirava a ferro e terra molhada. O rancheiro sentiu algo que não sentia há anos, em paz, talvez. Ou um pressentimento de fim. Entrou na casa, sentou-se na cama e notou algo no chão, perto da soleira. Uma pena negra, longa, com a ponta manchada de vermelho. Ele a pegou com cuidado, como quem segura uma lembrança viva. O vento soprou pela janela, levando o cheiro de fumaça e pó. O rancheiro olhou para o horizonte e murmurou. O deserto lembra de tudo. Do lado de fora, um corvo pousou na cerca. Gritou uma vez, alto, como se chamasse alguém que não voltaria mais. Os dias seguintes correram lentos, como se o tempo tivesse esquecido aquele pedaço de terra. O rancheiro acordava cedo, não mais por obrigação, mas por hábito, e o corpo já sabia que o sol sempre chega antes do perdão. O rancho, que antes era só poeira e lembrança, começou a mudar. Ele reparou a cerca, trocou as ripas da varanda, varreu o chão. As mãos, calejadas de guerra, agora aprendiam a consertar o que antes só sabiam destruir. Às vezes, parava no portão e olhava o horizonte, esperando ver a poeira levantar, como no dia em que ela partiu. Mais nada. Só o vento e o canto distante de um coiote. Ainda assim, ele jurava sentir algo diferente no ar, uma presença. No estábulo, o cavalo dela continuava lá. Ninguém o tocou. Parecia esperar também. À noite, o rancheiro via erguer as orelhas, olhar para o nada, como se ouvisse vozes antigas. E, por um instante, ele mesmo ouvia, em sussurros na língua apache, leves como o vento entre as rochas. Ele não sabia se enlouquecia ou se o deserto finalmente falava com ele. Passou a plantar perto do poço. Pequenas mudas, fracas, que lutavam contra a terra seca. Falava com elas, com os pássaros, com os cavalos. Às vezes, falava sozinho. Às vezes, falava com ela.
Se o deserto te levou, espero que tenha te dado paz. Dizia, olhando o céu. O rancheiro evitava a garrafa agora. O gosto da bebida lembrava o ferro do sangue e a fumaça dos campos queimados. Trocou o vício por trabalho. E o trabalho, por silêncio. Mas o silêncio do deserto não é vazio, é um espelho. E nele, começaram a voltar as imagens da guerra. Nos sonhos, ele via as aldeias pegando fogo, as mulheres correndo com crianças no colo, os tiros ecoando nas pedras. Mas algo era diferente. Dessa vez, ele via os rostos. Não eram inimigos, eram pessoas. Gente com medo, com fome, com histórias. E entre eles, o olhar dela, viu o mesmo que o fitou na corda, e que agora o visitava nos sonhos, sem rancor. Ele acordava suando, o coração disparado. Ia até a varanda, sentava-se e deixava o vento secar o rosto. O céu noturno parecia maior, cheio de estrelas que lembravam fogueiras distantes. E uma delas, lá no alto da serra, realmente brilhava diferente. Na quarta noite, ele percebeu, não era estrela. Era fogo. Uma fogueira tremeluzia nas colinas. Pequena, mas firme. Ele soube, sem dúvida, que era o povo dela. Pegou o binóculo velho e olhou. Viu silhuetas se movendo, e guerreiros de guarda, mulheres em volta do fogo, e crianças brincando. O som não chegava, mas ele sentiu, não havia ódio. Havia vida. O rancheiro sorriu, pela primeira vez em muitos anos. Talvez tivessem voltado não para caçar, mas para lembrar. No dia seguinte, pegou uma tábua velha e um canivete. Sentou-se na sombra do estábulo e começou a gravar. Cada golpe da lâmina era uma confissão muda, uma oração. Quando terminou, leu em voz alta as palavras que riscava devagar. A paz começa quando um homem para de se ver como dono do solo. Pregou a tábua na porta, acima da entrada, onde o vento pudesse ler todos os dias. À tarde, nuvens começaram a se formar no horizonte. Pesadas, densas, o tipo de tempestade que o deserto raramente concede. O ar cheirava a ferro e promessa. Quando a primeira gota caiu, ele não buscou abrigo. Ficou parado no meio do pátio, de chapéu tirado, deixando a água lavar o rosto, o corpo e a poeira da alma. A chuva veio grossa, firme, enchendo o poço, escorrendo pelas tábuas, apagando rastros antigos. A lama cobria as marcas de sangue que o tempo nunca apagou completamente. O rancheiro levantou os braços, como quem agradece sem saber a quem. Que lave tudo, murmurou. Até o que o coração ainda esconde. A noite caiu úmida e fria. Ele acendeu o fogo, fez café, e ficou observando as chamas dançarem. Por um momento, jurou ver o reflexo dela ali, e o contorno do rosto, o brilho nos olhos. E, como uma lembrança viva, ouviu a voz dela soprando ao vento. O vento leva o ódio, mas o deserto guarda o que foi feito por amor. Ele sorriu, fechou os olhos e deixou o som da chuva embalar o rancho. Horas depois, o vento mudou de direção. O fogo da lareira se inclinou, e os cães começaram a rosnar. O rancheiro foi até a janela. Lá fora, sob a luz pálida da lua, uma figura imóvel observava do alto da colina. Montada num cavalo preto, coberta com um manto escuro, o olhar firme em o chefe. Mesmo de longe, o rancheiro reconheceu. O velho encarava, silencioso, como se o tempo não tivesse passado. O rancheiro tirou o chapéu, num gesto de respeito. O chefe não se moveu. Apenas ergueu a mão, mostrando algo, e uma pena negra, balançando contra o vento. Depois, virou o cavalo e desapareceu entre as sombras. O rancheiro ficou olhando até o último som de casco sumir. Sabia que aquilo não era ameaça. Era despedida. Ou talvez, um aviso de que o ciclo estava se fechando. O vento voltou a soprar do sul, trazendo o cheiro de chuva fresca e terra viva. O rancho rangia, satisfeito, como se respirasse outra vez. E ele, enfim, sentou-se na varanda, com o chapéu no colo e o olhar perdido no horizonte.
pela primeira vez em muito tempo, não sentia medo. Nem culpa. Apenas o peso leve de quem já começou a ser perdoado. O tempo passou como passam os ventos do deserto, e sem pressa, mas sem falhar. Anos depois, um grupo de colonos vindos do norte avistou, entre dunas e cactos retorcidos, o que restava de um rancho antigo. As cercas haviam tombado, o telhado cedia ao peso das tempestades, e as portas rangiam como se ainda sussurrassem histórias. A poeira entrava por todos os cantos, cobrindo o chão e apagando pegadas de quem um dia ali viveu. O silêncio era tão profundo que nem os corvos ousavam quebrá-lo. No centro do pátio, um crânio de cavalo repousava voltado para o leste, no lado do nascer do sol. Ao lado dele, uma pena preta, intacta, desafiando o tempo. Os homens se entreolharam, inquietos. Um deles, mais velho, fez o sinal da cruz. Dizem que esse era o rancho do fantasma Apache, murmurou. Que um homem viveu aqui, sozinho, e que o deserto o levou. Entraram devagar. Dentro, as paredes ainda guardavam marcas de fogo e tempo, mas também algo mais, inscrições gravadas à faca, com a firmeza de quem escreveu para eternizar, não para ser lido. Na parede principal, sob a janela quebrada, alguém havia deixado uma frase. Aqui, um inimigo escolheu amar a vida em vez da guerra. Os homens ficaram em silêncio. O mais jovem leu em voz alta, a voz tremendo. O mais velho baixou o chapéu, pensativo. Amar a vida, repetiu. No deserto, isso é quase milagre. No chão, havia pedaços de madeira, carvão apagado, e o que parecia ser uma tábua esculpida. Nela, o tempo quase apagara as palavras. A paz começa quando um homem para de se ver como dono do solo. O vento soprou pela janela, levantando a poeira. Por um instante, juraram ouvir passos leves no assoalho, ou talvez fosse só o farfalhar do vento passando entre as frestas. Um deles olhou para fora. Lá longe, no topo das colinas, algo brilhava, como se uma fogueira ainda ardesse na noite. Mas quando piscou, a luz já tinha sumido. O grupo partiu, levando a história consigo. E, como todo o conto do Oeste, ela se espalhou mais rápido que o fogo em pastagem seca. Falaram de um homem que lutou contra os Apache e depois defendeu suas viúvas. De um rancheiro que trocou o rifle por sementes. De um inimigo que, no fim, foi aceito pela própria terra que tentou conquistar. Uns diziam que ele morreu ali, sozinho, enterrado sob o rancho que construiu com as próprias mãos. Outros, que os guerreiros voltaram e o levaram com eles, como se o deserto o tivesse adotado. Mas os mais velhos, os que ainda escutam o vento antes de dormir, juram que nas noites sem lua, uma fogueira distante ainda se acende no vale. E perto dela, uma silhueta solitária senta-se com o chapéu no colo, olhando o horizonte, como quem espera a aurora e a paz. O narrador, agora, fala direto com quem escuta. Talvez o Oeste tenha nascido do ódio. Mas sobreviveu por causa dos atos silenciosos de humanidade. Pelos que escolheram não atirar. Pelos que preferiram estender a mão, mesmo com medo. Porque há mais coragem em perdoar do que em matar. E se o vento ainda conta histórias é porque o deserto se lembra de cada gesto e os bons e os ruins. O velho rancho se desfez com o tempo. Só o lugar ficou. Mas, quando o sol se põe e o vento muda, alguns viajantes dizem ver pegadas recentes perto do poço. Pegadas de botas, e outras, descalças. Como se dois mundos ainda caminhassem juntos, lado a lado, procurando um destino comum. O Oeste nunca morre. Ele apenas muda de forma, e vive em cada escolha, cada perdão, cada recomeço. Se essa história falou contigo, deixe teu rastro aqui. Curta, comente e compartilhe, porque o Oeste ainda vive nas escolhas que fazemos. E às vezes, basta um gesto de coragem para mudar o destino de dois mundos.